Direção musical, Félix Baigon. A voz vibre, a mão escreve mar. Bendita lâmina grave que fere a parede e traz as febres loucas e breves que mancham o silêncio cais. Corsário preso, vou partir nas geleiras ou da solidão e buscar a mão do mar, me arrastar até o mar, partirá esse gerirá como garrafa de não e as rosas partindo lá. Nova Granada de Espanha e as rosas partindo. Nova Granada de Espanha, ou você, eu, teu corsário preso, vou partir as geleiras ou da solidão e buscar. Procurar o mal, mesmo que eu mande em garrafas mensagem por todo o mar, meu coração tropical partirá esse gelirá. Meu coração tropical partirá esse gelirá. Roseirais, Nova Granada de Espanha, por você, eu tô corsário preso. Vou partir as geleiras ou da solidão e buscar a mão do mar, me arrastar até o mar, procurar o mar. Todo mar.
músicos, Zé Márcio, Leo, Wilma, Elaine, a Roberta que saiu, todos os músicos aqui na produção, o carinho. Realmente estou muito feliz, achei pouco. Eu queria mais, foi tão lindo que eu queria mais. A gente também, né, queria. Mas, de todo jeito, fica para a próxima e sabendo que a gente começa pontualmente, não é? Obrigada pela presença de todos e que esse bater do coração, quando se fala de Teutônio, que alguém lembra, que alguma história que viveu, alguma coisa que leu, que participou da história, vamos junto, vamos continuar, porque ele acendeu a luz, acendeu a vela. Vamos seguir essa trilha que eu acho que a gente vai no caminho certo. Obrigada de coração. Beijo para vocês.